A Pró-Reitoria de Extensão e Cultura da UVA convida você para participar do 6º Encontro de Extensão e Cultura da UVA. O encontro acontecerá de 18 a 21 de outubro no campus da Cidal. O evento contará com uma programação rica em saberes e sabores, que inclui palestras, oficinas, mostras, feira das profissões, rodas de conversa, corte de cabelo, feira de artesanato e comidas e várias atrações culturais. Todos podem participar gratuitamente. Aproveite! Venha e traga toda a sua família.